Oi, lá, pega a maca lá, maca, pega a emergência. É, atropelar o polícia. Agora, por quê? Necessita de mais uma noite dos feitos, baseados aqui, entrarem no pronto com a polícia. Tá? E também a equipe, toda a equipe médica, toda a equipe do hospital regional já trabalhando aí para tentar ver aí a situação do pessoal. Tem um primeiro, acabamos de dar a entrada, tem um segundo agora. Tem um segundo agora. Nosso planejamento de dinheiro. Por quê? Porque são dois homens, Foi esse caso. De sequestro na região da pista do Itaú.